E aí, é melhor o Filebit mandando dados direto para o Logstash ou direto para o Elasticsearch? Passa pelo Logstash? Não passa? O que que é melhor? A resposta para isso é depende. Vai depender muito da tua arquitetura e do que você está disposto a fazer. Se você precisa enriquecer dados e talvez fazer um trabalho dentro do lado do agent não seja uma opção, jogar para o Logstash vai ser a sua melhor opção. Se você está jogando isso num servidor tipo um Redis ou um Kafka, coletar com Logstash é uma melhor opção. Mas se a sua rede você está jogando direto para o Elasticsearch, não tem problema. Não tem problema porque o Filebit tem vários mecanismos de controle para garantir a entrega de pelo menos uma vez um registro. Mas tudo isso vai depender do fluxo que você está fazendo de dados na sua organização. Beleza? Se você quiser ter a sua pergunta respondida aqui, vai na minha caixinha de resposta no Instagram, que eu sempre estou colocando lá, e manda a sua pergunta lá. Beleza? Valeu. Até a próxima.